pelo cheiro, não. Maninho, maninho, papai vai ficar muito bravo com você, tá? Porque você faz dias e dias que você não limpa seu quarto, seu porco. Ai, ai, eu vou procurar o papai. Olha só, maninho, eu tava ouvindo o papai falando algumas coisas estranhas. Escuta, ali na frente. Ai, não acredito. A hipoteca da casa está vencendo. O financiamento pela Minha Casa Minha Vida já não funciona mais. Ai, não consigo ver nada. O financiamento pelo Minha Casa Minha Vida não aceitou o subsídio. E agora eu vou ter que... Ai, meu Deus do céu, eu não tenho dinheiro. Eu não sabia que a gente era tão pobre. Ai, eu não sei. O papai deve ter gastado muito dinheiro com o... Ah, não sei. A gente deve estar lascado. Vamos ver o que o papai está falando. Não acredito. Eu fui começar a... Eu fui fazer aquela empresa de puffs e eu ia comprar um monte de puffs. Putz. E eu não consegui vender. Maninho, maninho. Pera, vem pra cá. O papai não pode ver que a gente tá vendo ele chorando, senão ele vai se sentir um fracassado. Olha só. Maninho, a gente precisa pensar em alguma coisa pra poder ajudar o nosso papai, né? Eu não sei o que eu posso fazer. Será que eu vendo... Eu acho que eu vou vender meus filhos. Eu vou conseguir um dinheiro bem bom. Ai, não. A única coisa que me resta é o carro e os filhos. Eu não sei o que eu vendo. Ai, meu Deus do céu, esse carro lindo. Eu não acredito que eu vou ter que me desfazer. Não, eu não vou me desfazer de você. Maninha, ele conseguiu comprar esse carro com o CNPJ da empresa de puffs, porque dava desconto de 10% pra quem tinha CNPJ. Mas agora ele perdeu a empresa. Provavelmente o carro deve estar com a hipoteca atrasada também. Meu carro, minha vida, essas coisas. Aí eu vou ficar aqui de frente com ele. Ninguém vai poder tirar esse carro de mim. Eu vou botar os pés até embaixo dele, ó. Maninha, como é que... cabeça dele, será que ele dá uma distraída? Ai, credo, não, olha só, eu acho que... joga uma bomba dentro de casa que ele vai lá correndo ver o que que é, né? E aí eu... Vou jogar uma bomba dentro da garagem, ó. Isso, faz isso. Joguei. Maninha, fica preparado na porta. O que foi isso? Ai, papai! O portão demora a abrir! Conseguimos! Yeah! Agora a gente vai ter que virar atrás da gente! Ele não pode virar atrás da gente pra ficar emocionante e divertido! É verdade! Maninho, por quanto que você acha que esse carro vale? Quanto que a gente acha que a gente consegue vender? Esse carro deve valer mais de 100 reais! Você quer mais? 100 reais é muito dinheiro, né? Eu nunca tive 100 reais, caraca! É, papai falou que nossa mesada de 50 reais por mês já é muito! Vem aqui, crianças! Ah! O papai vai atrás da gente! Volta! Devolve meu carro! Não, papai, a gente vai ajudar você e vai vender pra você! Aqui. Eu vou vender vocês! Maninha, metralha, papai! Ah! Papai, não estala, maninha! Ah, não! Ele tá destruindo o próprio carro, que burro! Eu acho que ele ficou pra trás, maninho! Isso! Agora a gente precisa entrar nesse meio! Isso! Agora a gente precisa vender esse carro! Será que vai ser uma missão fácil ou difícil? Maninha, esse carro aqui é um carro que tem muita saída. Eu acho que vai ser fácil vender. Mas é verdade. Mas quem que vai comprar da gente? Deixa eu tirar uma foto e postar na OLX aqui. Oi, papai, tudo bem? E aí, crianças? Como que você... Que carro lindo é esse, hein? Como é que tá a sua vida de empresário, seu pato? Tudo bem? Tá muito bem. Eu estou com vários projetinhos e eu tenho vários projetos. Eu até criei outro Instagram, vocês ficaram sabendo? Não, tô por fora. Eu tô com outro Instagram só pra ser um pouco menos popular e tentar jogar no bicho. Bicho? Mas você é completamente idiota, pato. Por quê? O seu quinto Instagram agora? Oi? Você fez o seu quinto Instagram? O quinto? Não, é o segundo Instagram. Meu segundo Instagram. Não, pra... pera lá. Eu só sei que é o maninho. O maninho. ADS, Steve e o novo é o quarto. Olha só. Eu não quero saber disso. Cenourinha 5.
meu Deus do céu! Olha só, você tá sabendo muito da minha vida. Quanto que tá? Vocês querem vender esse carro? Ouvir esse papo aí? Sim! Ai, eu quero vender esse carro aqui, ó. Ah, não, tá, mas quanto que eu... Ele tá valendo... Ele tá muito batido. Eu acho que ele vale R$99. Não. A gente quer R$100 dele. A gente quer 100. R$99, porque tá batido. 100. Tá bom, 100. Vocês querem 100, né? É. Ah, deixa eu olhar ele por dentro. À vista. Tá, vocês vão ficar sem ele. Rouba dele, rouba desse canto, rouba na maleta dele. Rouba o dinheiro, rouba o dinheiro. Pega R$100 só, pega R$100. Pega na maleta dele, maninha, vambora. Bora. Nossa, que carro lindo. Bora. Eu peguei R$100 e a gente conseguiu vender o carro. Yeah. Agora vai. Não é R$100. A minha dívida no FIES pra pagar o estudo de vocês, que financiei o estudo em 300 vezes, é R$100 mil! Faculdade! Não dá futuro, não adianta ficar fazendo prova! Eu vou fazer gestão de custos, eu vou embora! Eu já sei fazer pra mim!